Aí, ó, acabou de chegar a separadora aí, ó. LCD Touch Separator. Ó, em inglês, hein? 110 volts. Vamos abrir para ver o que que temos aqui dentro da caixa. Essa foi a mais barata que eu encontrei no Mercado Livre. Bom, vem uns negócios aqui que protege ela. Um manual de instrução totalmente em inglês. Não sei como que funciona isso aqui. Vamos ver. Vou deixar aqui em cima o manual, cabo de energia, uma manta. Eu nunca tinha visto isso, tá? É a primeira vez, ó. Tipo um silicone aí que eu acho que suporta a temperatura. Eu acho porque ele tem um sugador aqui, né? Então, para poder deixa na posição certinho, põe a tela para poder sugar a tela. Interessante. Vamos puxar para cima para ver. Olha, veio os cabinhos aqui para poder amarrar o fio, para poder separar, né, o LCD do touch. Temos aqui. Olha a frente dela aí como que é. Botão de on off. E aqui os botões 7, eu acho que é Enter, deve ser esse aqui. Aumentar e diminuir a temperatura. É, muito bacana, vamos ver atrás o que que tem. É o botão de ligar, onde encaixa o cabo e a caixinha de fusível aí, para o caso de queimar, né? Por dentro ali eu já consigo avistar algumas coisas, olha só. É. O tamanho dela, deixa eu pegar uma régua aqui. Olha lá, 33 centímetros de comprimento por 18. A hora que eu vi, até assustei com o tamanho dela, mas muito bacana aí. Vou encaixar ali, ó, do lado da minha. Não repara a bagunça. Do lado da minha. Ah, esqueci o nome desse negócio aí. Só pro ar quente lá. No caso, a minha é o Yashun 902+. E agora tem a separadora. Então tá aí, ó. Se inscreve no canal para ficar por dentro aí. Logo, logo postarei aí como que ela funciona. Vou aprender ainda, para dizer a verdade. Beleza? Dá um joinha, se inscreve no nosso canal, que aqui sempre tem novidade. Vamos ficando aí, ó. Aida 948D. Paguei lá no Mercado Livre, saiu por R$ 380, parcelado a sumir de vista. Beleza? Dá um joinha, se inscreve no canal, até o próximo. Ah, se tiver dúvida, pergunta.